with the beautiful girl that I met made in Japan. The beauty of her face was beyond my wildest dreams. Até que enfim, depois de tanto tempo, chegou essa máquina. Pronto, a máquina e o varal tá desembalado, então agora é só organizar a nossa lavanderia. Com certeza a Belly vai amar. Mãe, o pai tem uma surpresa. Eu espero que a senhora goste. Surpresa! O que você acha da nossa lavanderia nova? Nossa, eu amei! Como que a máquina estava quebrada, agora temos outra máquina. É igual daqueles americanos. Olha só esse amaciante. Muito obrigado, Leandro. Sério.